Minhas queridas, eu hoje vou filmar rapidamente como é que eu me maquilho. Eu tenho um casamento hoje e então eu já tomei banho, já estou com a carinha esfoliada, limpa. E então eu vou fazer uma maquiagem básica, simples, sem muita coisa, como ainda está um bocado de calor. Então eu vou aproveitar explicar-vos o que é que eu faço. Bom, como eu só lavei a cara com esfoliante, vou agora usar o meu creme hidratante, este aqui, este da Chanel. É um creme muito bom que eu já estou a usar há algum tempinho e é muito bom. Também não vou pôr muito, vou pôr só um bocadinho para a cara ficar mais fresquinha. Desculpem lá, estava aqui a tentar umas coisas. Então, eu não quero me atrasar porque vem a minha busca. Então, eu vou ser o mais rápido e mais breve possível. Só para vocês entenderem mais ou menos. Eu não faço muita coisa. Faço make-ups, normalmente faço make-ups simples. Sem muitos rodeios. Hoje eu vou passar um primer que é da Sephora, que eu gosto muito. Esse primer já tem algum tempo, mas ainda tá em um frasquinho pequenininho, mas ainda tá bom. Vou passar mais nas partes que eu mais passo a base. Não sente nada. Ele é um gelzinho extremamente, como é que eu posso dizer, smooth, extremamente soft, não tem o mínimo de gordura nenhuma. E como podem ver, não sei como é que está a filmagem, a minha cara não está abrilhantada, nem buzuntada de óleo, nem nada. Acho que está bem normal. O que eu faço, a minha técnica é mais ou menos, é extremamente simples. Eu gosto de cobrir as partes mais agredidas do meu rosto. Então, como é um make-up rápido e eu tenho meus pincéis praticamente todos, ou a sua maioria, sujos, eu agora vou usar essa minha foundation líquida da Chanel. Como eu tô um tanto quanto amarelada, não vou usar a minha do verão que eu uso normalmente, da Sephora. As partes que eu ponho mais quando eu aplico a foundation é basicamente nas partes em que eu tenho agressões no rosto, nas partes que tenho assim umas manchinhas. Procuro não exagerar para deixar o make-up extremamente ao natural. Ai, desculpem, não mostrei o pincel que eu estou a usar. É um pincel para foundation líquida mesmo. Este pincel é da Sephora, é de foundation, aqui. Este é que eu já ontem, como eu também tive um jantar e usei, vou pôr só mais um bocadinho, que ainda acho que há partes do rosto que ainda não foram bem cobridas. Vou encostar o meu espelho para poder... ver melhor.
Só para vocês terem uma ideia de como é que tá o meu rosto agora. Já não se nota tanto as imperfeições. Eu espero que a luz esteja favorável. E voilà. Depois o que é que eu faço? Eu vejo bem, né? Com o espelho, como é que tá. Como estou a sentir que tenho tô com algumas olheiras. Desculpem. Vou passar o meu Touché Éclair da Yves Saint Laurent. É para dar um toquezinho. O número do meu Touché Éclair é o 6.5. É para o tom da minha pele, que é mais, que foi mais escuro que eu pude encontrar. Touché Éclair, desculpem, também ajuda para corrigir algumas imperfeições. Eu, como tenho essa parte dos lábios um tanto quanto escura, então eu aplico o Touché Éclair e vou lá. Desapareceram as minhas olheiras. Agora, como eu já vos disse, é um make-up muito rápido. Eu já imaginei aquilo que eu, como é que eu quero que o meu rosto fique. Deixa eu mostrar, não é? Eu faço make-ups assim, simples. Vou usar essa paleta da Sephora, que eu adoro. Um lilás, que é uma cor extremamente linda. Com um preto. Este lilás tira-me do sério. Pois é, tenho aqui um primer para os olhos, para da Urban Decay. Para a sombra poder ficar mais tempo nos olhos. Então eu vou aplicar. Ele já está um bocado antigo, mas ainda dá para o gasto. Formas de como aplicar o make-up. A forma que você achar correta para si é a que você vai usar. Correta, mais rápida. Tudo depende do que lhe satisfaz, não é? Ok, tá aqui. Já pus o primer. Então, tá o primer posto. Como é uma maquiagem super rápida, super simples, e nada melhor que a minha Naked Palette 2, que é uma das que eu mais uso, né? Tenho a 1, tenho a Naked e tô à espera da minha 3. Mas eu uso normalmente essa. Uso o Half Baked, a sombra Half Baked, que é assim meia, não é meia, ela é dourada. É esta aqui. Vocês já vão ver como é que ela é. É lindíssima. Eu vou usar por canto dos meus olhos. Queiram me desculpar, eu nunca fiz um vídeo a maquiar-me. É a primeira vez e pode não ser ou não estar tão bom como eu espero que ele esteja, né?
Então, isso é só para eu cumprir com os pedidos que eu recebi em relação à minha maquiagem. Claro que depois vou ajeitando para não ficar esquisito. Como depois vou fazer as sobrancelhas e vou passar o rímel, vai disfarçar essa confusãozinha. Pronto, essa é a primeira parte. Para fazer essa maquiagem simples do olhinho, esse roxo, eu ainda não tinha usado. Então, como eu quero que ele sobressaia um bocado mais, vou passar muitas vezes, vou mesmo carregar um bocadinho. Do dourado, né? Já está mais ou menos como eu intencionava que ele ficasse. Já está. E agora? E até ficou ali um bocado mais daquilo que eu esperava, né? Claro que agora ainda é difícil verem bem. Ah, e com um pincel de blend, eu vou passar. Deixa-me só limpar aqui um bocadinho. Eu vou passar um pretinho no cantinho dos olhos com este pincel The Blend, que é mesmo só um toquezinho de preto, depois vou passando só um toquezinho. Deixa assim um ar pro dramático. Como tem tudo a ver com o que eu vou vestir, então vou só passar um bocado mais de vou limpar, passar um bocado de passei um bocado do gold aqui por cima. Eu não gosto de usar lápis nem eyeliner, mas uso sempre o rímel. Antes disso, o que é que eu preciso de fazer? Ah, para dar já um look diferente, preciso de endireitar as minhas sobrancelhas rapidamente. O que é que eu passo? Eu pentei as minhas sobrancelhas, elas não estão bem, bem feitinhas, né? Mas pronto. Vou passar o lápis delas. Eu não tenho como afiar porque... É um lápis castanho escuro que eu passo. Essa hora já não tem como afiar. Mas o que vale é que está fazendo o que eu preciso.
seguinte. Passa a minha tintinha. Uso Brow to Go da Benefit. Só para cargá-las um bocadinho mais. Eu gosto de deixar as sobrancelhas tal e qual como elas são. E depois, um lápis para abaixo das sobrancelhas. Eu adoro assim. Um brilhozinho. Um bocadinho em cima. Só para iluminar um bocadinho. Eu passo com a mão. Eu também. Fica bem. Então, depois disso, pois vou passar um bronzerzito aqui em cima das bochechinhas. Este é um bronzer da Tom Ford. Acho que vocês conseguem ver um bocado como é que fica. Ok. Tá aqui o rímel que eu vou usar. É um rímel da Chanel. É muito bom. Eu levo o lume da Chanel. É ótimo. Um pincel lindos, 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 lindos. Conseguem ver? Já se nota uma grande diferença, não é? Pôr um brilhozinho antes do batom, só para hidratar os lábios. Eu já tinha posto um antes, mas já não sei onde é que tá. Depois disso, dos olhos, do bronzer, tá pronto. O que é que eu vou passar? O blush que eu vou usar é um da Tom Ford, Hell Savage, número 4. É lindo, eu adoro, eu amo. O pincel que eu vou usar é um pincel da Kiko, para blush mesmo, da Face. Vou usar este porque eu gosto do efeito dele. O meu shimmer Brick Compact da Bobbi Brown, só para dar uma iluminadazinha o rosto. Eu aplico assim. Num dos vídeos que eu fiz, eu mostrei porque eu comprei. Este pincel já não está dos melhores. Deixa-me limpar um bocadinho o narizinho, que exagerei um bocadinho no shimmer, para dar um brilhozinho ao rosto. É assim que eu faço a minha maquiagem. É rápida, não tem muita coisa. Tem vezes e dias que é mais demorada. Tudo depende de como eu estou. O penteado é este. Eu estou de tranças, então fiz um coquezinho em cima. O batom que eu vou usar é este, é um dos meus preferidos. É da Tom Ford. É o número 10, Cherry Lust. É
tudo de bom. Eu vou só pôr um bocadinho, só para vocês verem como é que fica. Obviamente, depois vou ter que retocá-lo novamente. Felizmente tem um lapisinho que é vermelho, é da Chanel, mas não faz mal, pelo menos vai ajudar um bocadinho. Ok, agora vou agora uma rápida produção dos brincos, dos acessórios que eu vou usar e tudo mais. E já volto, tá bem? Beijinhos. Prontos, meus amores.